Já vi que eu vou ter que explicar para vocês sobre essa tábua Ouija. A Ouija não é o que parece. Ela não tem nada a ver com espíritos. Eles são seres predadores, etéreos, seres sem corpo, que se alimentam das emoções das pessoas. Tem duas emoções que para eles são fundamentais. Uma delas é o medo e a outra é o desespero ou a tristeza. Esses seres praticamente provocam o que eles podem para poder transmitir esses sentimentos. Quando a pessoa tem um sentimento, é uma bioenergia que ela está irradiando e não se dá conta. E esses seres se alimentam disso. Então, essa é a famosa história das aparições e tudo isso. Não é nenhum espírito de mortos. Os mortos estão no necroverso. Essa semana eu vou estar explicando o que é o necroverso e o que passa no processo da morte, ok? O Ouija são espíritos, sim, tá? Espíritos, como é que eu vou pôr a palavra? Menos evoluídos, tá? Aí sim, que se aproveitam das pessoas, dos seus sentimentos. No centro espírita que eu frequento, no estudo sistematizado da doutrina espírita, os nossos instrutores sempre nos orientaram. Brincadeira do copo, brincadeira do tabuleiro, né? Jamais se deve fazer em casa por ser perigoso, justamente por dar mais abertura a esses espíritos de baixo calão a se aproximar da gente e depois não quererem ir embora e ficarem nos obsidiando. O assunto é sobre o tabuleiro Ouija. Ele é polêmico, sim, porque para tudo precisa de uma preparação, tanto do ambiente quanto de quem está presente à sessão. E o principal é responder à pergunta do porquê. Por que você está usando o tabuleiro? Qual é a tua intenção? Quanto mais bem formulada, séria, for a pergunta do porquê, mais solene, digamos assim, será a participação dos seres. Se for por zombaria, não se pode esperar querubins, certamente. Mas em termos de resposta, podem sim ser bem proveitosas. A pessoa naturalmente tem que ter o discernimento de análise depois das respostas, se faz sentido ou não. Tenho amigos, pesquisadores sérios, que receberam respostas sérias, coerentes. Acredito que qualquer experimento dependa do experimentador. Qual é o teu objetivo? Se você já for fazer realmente algo com medo, com desespero, apavorado, sem nenhum preparo, qualquer coisa que aconteça, você vai sair correndo. Mas se você estiver preparado, para isso, de uma maneira correta e séria, eu acredito sim que possa ter bons resultados. Repito, acredito muito que o experimento dependa do experimentador.